com jovens, né? Foi bênção. Foi luta, mas foi bênção também, né? E os jovens vão estar louvando logo em seguida, mas antes eu gostaria de estar dando uma oportunidade, amém? Glória a Deus. Está dando uma oportunidade nessa noite para o nosso irmão Edson, amém? Você que está aqui nos ajudando, esse abençoado de Deus. Vou estar dando uma oportunidade para ele, as meninas já vão se preparando também, amém? Nós vamos estar louvando o novo tema. Glória a Deus. Glória. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, Jesus. Aleluia. Salve a igreja com a paz do Senhor. Amém. Confesso que fiquei surpreso. Mas quando Deus prepara, não tem jeito. Parabenizar os jovens. Os meus parabéns, que Deus abençoe continuamente, todos os dias, todas as noites, vocês. Porque não é fácil ser um jovem dentro do corpo. O mundo, às vezes, nos confunde não só a palavra, mas na certeza que é dentro do templo que a gente consegue vencer a vida. Vocês continuam desse jeito. E antes de eu estar no vendo, eu vou deixar um versículo aqui para a meditação da igreja e convidar os jovens para orar comigo também. Se encontra em Samuel, 1 Samuel 17, 45, 44 e 45. Disse mais o filisteu a Davi: vem a mim e te darei a tua carne, as aves do céu e as bestas do campo. 45. Davi, porém, disse ao filisteu: tu vens a mim com espada e com lança, e com escudo. Porém, eu venho a ti em nome do Senhor dos Exércitos, o Deus do exército de Israel, a quem tens afrontado. Deixo uma pergunta para a igreja: o que tem te afrontado? Mas diante do gigante, eu venho dizer a ti que há um Deus de Israel que peleja e está à frente da batalha junto com você. Ele jamais te deixará desamparado. Vou estar louvando, convidando os jovens para louvar comigo. Em nome de Jesus, vamos avivar a igreja. Glória a Deus. Aleluia. Vem com teu fogo, vem com teu fogo, Espírito Santo vem queimar. Vem com teu fogo, vem com teu fogo, Espírito Santo renovar. Os céus abertos já estão para derramar a tua unção, enchendo os vasos até transbordar. Vem com teu fogo, Espírito Santo reina. Vem com teu fogo, Espírito Santo renovar. Já posso ver tua Shekinah tomando conta do lugar, mudando a tudo, nos envolvendo. Homem a dos dores, aviva o teu povo, ó Deus. Vem mais uma vez, acenda o teu fogo em mim. Eu não vou sair daqui enquanto não contemplar
sobre